Deixa-me, Senhor, contigo andar no caminho ao lar de amor. Só contigo quero caminhar, pois confio em ti, Senhor. Bom dia, meus amados irmãos. É com muita alegria e em meio a este lugar tão lindo, em plena natureza aberta, eu cumprimento meus irmãos e minhas irmãs para juntos compartilharmos de mais uma lição da Escola Sabatina. Hoje é a lição de número 11, Discipulando Líderes Espirituais. Gostaria de convidá-los para uma palavra de oração. Santo Deus, muito obrigado por nos permitirmos mais uma vez abrir a Tua Palavra e através da iluminação do Teu Santo Espírito podermos estudá-la, compreendermos e termos a oportunidade também de praticarmos com os Teus ensinos. Capacita-nos, Senhor, com as Tuas orientações e dirija a nossa vida para a honra e glória do Teu Santo Nome, pois Te suplicamos isso em nome de Teu Filho amado Jesus. Amém. Discipulando líderes espirituais. O verso para memorizar, Lucas capítulo 6, verso 12 ao 13. Naqueles dias, retirou-se para o monte a fim de orar e passou a noite orando a Deus. E quando amanheceu, chamou a si os seus discípulos e escolheu 12 dentre eles, aos quais deu também o nome de apóstolos. Interessante, meus amados, que isso aqui é uma rotina na missão do ID. É uma rotina. Discipular líderes espirituais. Essa ocasião que eu estou fazendo essa gravação, eu também fiz uma gravação hoje lá no Centro de Recuperação de Toxicômanos e Alcoólatras, que meu pai é o líder, é o instrutor bíblico dessa organização. E como convidado estive lá hoje. E lá, os recuperandos é que escolhem o texto bíblico que eles querem estudar. E veja como o Espírito Santo conduz as coisas. Foi justamente São Lucas capítulo 6, é que foi escolhido por eles hoje para estudar. O mesmo tema que o Espírito Santo tinha escolhido para que nós estudássemos hoje como lição de escola sabatina. Não é coincidência, meus amados. Porque em todo o mundo, em todas as religiões, existem líderes espirituais e que tem mensagens especiais para eles, que nós devemos discipular esses líderes também e convidá-los a fazer parte do grande aprisco de nosso Senhor Jesus. E isso é uma rotina para todo aquele que aceitou o chamado se tornar um dia discípulo e depois apóstolo, convidando outros a se juntarem ao grande aprisco de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. No segundo tema da lição, escolha e preparação de líderes. É verdade que existem dons especiais, saber escolher, saber ensinar. Uma comparação muito interessante é lembrar que saber dirigir é uma coisa, saber ensinar alguém a dirigir é outra. O mais sensato é que até que o carro seja preparado para isso, não seja um carro comum. Porque no carro preparado para dirigir, as pedaleiras, acelerador, freio, está ali do lado direito também, para o instrutor usar. Ele usa um espelho naquele quebra-sol
para servir de retrovisor, além de ter o seu retrovisor direito. Para auxiliar o aluno, tem freio de mão que está do lado. E acima de tudo, tem o preparo do instrutor, que tem cabeça para saber a hora certa de conduzir por antecipação. Ele olha mais longe, ele percebe com mais distância toda a situação, para poder orientar o seu discípulo a se tornar um apóstolo. A nossa missão é mais longa um pouco, irmãos. Tente você colocar alguém, se é que você já não fez isso, e vai ensinar a dirigir num carro comum. Simplesmente coloca ali e vai instruir. Para você ver se perdeu o equilíbrio emocional com dois tempos. Para ver o carro ir em direção à poste, a outros carros, ou a matar burro, ou a porteira, ou a cerca. E vai ver se o seu equilíbrio emocional vai ficar normal. Para tentar fazer aquilo que você não se preparou. Mas aqui no Evangelho, há uma garantia plena. Se você aceitou ser discípulo, é automático. Você vai receber o chamado para se tornar apóstolo. E como apóstolo, você não só aprende o tempo todo com a palavra de Deus, como você ensina e convoca outros discípulos para o grande mestre. E foi isso que ele pediu. Ide por todo mundo, todo povo, tribo e língua, e fazei discípulos. Ensinando tudo que eu vos tenho ensinado. E ele nos habilitará esse tempo maravilhoso que Deus nos deu, com todos os seus defeitos, será plenamente adequado e habilitado a ser usado como instrumento vivo na mão de Deus para instruir a que está ao nosso lado. Dons especiais nós receberemos para isso, se não tivermos de natureza, se não nascemos com um dom. Mas três pontos seria interessante analisarmos aqui no texto de Lucas 6, de 12 a 16. O primeiro deles é a oração. Buscar orientação e bênção para a missão. O segundo ponto, chamado. Dentre muitos, 12 foram escolhidos. Observou esse detalhe aí no texto? Alguns ele chamou para apóstolos. No meio de muitos, talvez no meio de centenas, ele escolheu 12. Então a oração, orientação e bênção para a missão de escolher. Segundo, o chamado. Você saber qual daqueles que você está estudando com eles, que tem realmente condição de fazer o que você está fazendo hoje. E prepará-lo para isso. E terceiro, o preparo de discípulo para apóstolo. Um curso de preparo para obreiro voluntário. Nas unidades de escola sabatina, é sempre interessante que o professor já esteja de olho em algum, colocando-o ao seu lado, ajudando, com chamada, com isso, com aquilo, e preparando-o a ser um professor. Quem sabe daqui 2 ou 3 trimestres, ele já está ocupando uma outra unidade. Uma unidade nova. Pelo crescimento geral que vai surgir com a igreja, com esse trabalho feito de forma uníssona. Na lição do terceiro tema, temos conhecimento e experiência, parte 1. E o quarto tema, conhecimento e experiência, parte 2. Mas olha o que a abordagem da lição vem nos trazer como instrução para isso. Então, na primeira parte do conhecimento e experiência, fundamentado no livro de João, capítulo 16, verso 7 ao 14, dois passos. O primeiro deles, a parceria com o Espírito Santo. E para ser parceiro, aceitação, batismo na água, conversão, batismo no Espírito, e consagração, batismo no fogo. Percebeu? Que coisa mais interessante? Porque lá em São João, capítulo 16, verso 7 ao 14, Jesus disse que se ele não fosse, o Espírito Santo não viria. Mas que quando ele viesse, ele convenceria o mundo do pecado, da justiça e do juízo. Segundo passo. Mãos à obra. Ir a campo. Sair para a pescada.
Lembra que Jesus disse que vos farei pescadores de homens? Aqueles indivíduos que eram pescadores de peixe aprenderam com Cristo durante 3 anos e meio a ser pescadores de homens. Só que quando Jesus morreu, eles ficaram tão frustrados, que estavam espelhando tanto no mestre, que com 3 dias só que ficou sem ele, eles já voltaram para a profissão antiga. Estava lá no mar pescando. E Pedro até estava de corpo e alma, né? Assim ele estava, de corpo e alma. Estava até nu. Ali na praia, pertinho da cidade, pescando. E Jesus aparece por ali, pede comida. E ele não foi reconhecido. Estava no corpo eterno, aquele o corpo ressuscitado, sem defeito, sem mácula, não foi reconhecido. Era a terceira vez que ele aparecia para os discípulos e não foi reconhecido. E Pedro disse que não tinha comida. E ele falou, joga do lado direito. Quando ele jogou do lado direito, que pegou, João conheceu. É o Senhor. E Pedro pulou dentro d'água de vergonha. E ele passou mais 40 dias aqui na terra. E só então conseguiu assim deixar aqueles discípulos realmente formados em apóstolos. Aí, com o perfil de coragem celeste e não com a coragem terrestre, que Pedro achou que era coragem, aquela de cortar a orelha de Malco, defender no braço. Não, aquela coragem não serve para o céu. A que serve para o céu é aquela do Pedro de Atos dos Apóstolos, daqueles apóstolos intrépidos, que foi diante dos grandes e testemunhou do sacrifício de Cristo, da morte e ressurreição de Cristo e da fé em Cristo. Fez que aqueles que fizeram e assumiram a parceria com o Espírito Santo de convencer o mundo do pecado, da justiça e do juízo, e estavam dispostos a sair a campo agora, diante de pequenos e grandes, convidando a todo mundo ao seu redor para o grande aprisco do Senhor e para a breve volta de Cristo. Conhecimento e experiência, parte 2. Prosseguindo aqui então no Evangelho de Lucas, capítulo 6, verso 20 ao 49, nós podemos perceber, dentro desse contexto todo, que é nada mais nada menos do que o paralelismo da jornada ascendente da consagração cristã, daquele batismo no fogo, a terceira etapa, o terceiro passo dessa parceria. E nesse paralelismo da consagração, que é a segunda parte dessa experiência, então, do conhecimento e experiência, que é a aplicação da palavra viva na própria vida, é o testemunho vivo. No meio dessa missão do ID, eu coloco ali então mais 5 passos, 5 pontos interessantes. O primeiro deles, o que o texto bíblico aí apresenta, bem-aventuranças combatendo maldades. Pensa como ser feliz sendo perseguido. Ah, claro, porque está sendo chamado e está sendo usado como instrumento vivo, e o galardão é garantido porque investimos no tesouro celeste. Dentro do contexto, o segundo passo, o exercício da fé por meio da paciência. Não é fácil ter paciência sendo injustiçado, sendo perseguido. Não importa se a perseguição está dentro de casa, se está no trabalho, se é na vida real lá fora, se é naquela perseguição escatológica que precederá a volta de Cristo, o decreto dominical. O exercício da fé por meio da paciência é muito importante, faz parte desse passo da consagração cristã. Exercício da paciência, da tolerância, da humildade e do amor estão juntos. Terceiro ponto aqui, a prova das milhas excedentes. Esse também não é fácil, meus irmãos.
Alguém pede a capa, a gente dá também a túnica. Se alguém pediu para andar uma milha, a gente anda duas. Se o teu inimigo pedir para você andar uma milha, você anda duas. Conquistar alguém, ou deixar expresso o testemunho para alguém, como a missão de Jó, o ministério da dor, é um exercício de milha, sim. Não entrar em desespero, nem em depressão, porque alguém adoeceu, está gravemente doente. Você talvez não fez nada para merecer aquela doença, como Jó não mereceu. O grande conflito, o céu, apenas cruzou com o grande conflito universal. E agora, para alcançar propósitos divinos, você foi convidado a fazer parte do ministério da dor. Como eu conheci uma grande missionária chamada Diná, foi minha companheira missionária durante muitos anos. Era vegetariana, era consagrada, era uma pregadora do evangelho, era uma mulher dedicada. E um dia ela foi acometida por um câncer muito violento, que trouxe muita dor e tristeza para a vida dela e daqueles que a cercavam. Ela descansou no Senhor. Mas aquilo trouxe resultado na vida dos seus filhos e de muitos que o cercavam, que a cercavam. Quantos e quantos consagraram a sua vida, fundamentado na experiência do ministério da dor, que com grandeza e nobreza aquela irmã de Diná serviu e se tornou vitoriosa. Descansou, vitoriosa. E vai estar entre aqueles que servirão a Deus. E às vezes alguém pode dizer, ué, mas como pode? É vegetariano, morreu de câncer. O ministério da dor, irmãos, é somente naquele grande dia que o Senhor vai poder explicar. Jó provavelmente não entendeu enquanto ele estava sofrendo nada daquilo, mas não abriu mão da fé em momento algum. Ele só entendeu uma coisa, que ser fiel compensa. Ah, como compensa! O resultado em vida, na vida de Jó, é para garantir a esperança em vida daqueles que passam pelo ministério da dor, que a vitória será certa, porque investiu no banco certo, o Banco Celeste. E aprendeu a exercitar, então, as milhas excedentes. O quarto ponto, combate a hipocrisia própria, é muito importante. Porque querer ensinar as pessoas aquilo que nem nós mesmos estamos fazendo, cego guia outro cego, os dois caem no buraco. Portanto, lembra da experiência anterior? Aceitação. E a consagração. A parceria do Espírito Santo não é só aceitar, é se consagrar. E o que nós estamos estudando aqui agora é exatamente o fruto da aceitação. Se eu aceitei, eu me converto. Se eu me converto, eu sou batizado do fogo. Eu aceito o batismo na água. Eu me converto, batizei no Espírito. E eu me consagro, batizei no fogo. E agora todos esses passos aqui da segunda parte da experiência eu posso dar. Mas é fundamental o primeiro passo. A primeira parte da experiência, que são os três passos. E o último passo aqui da experiência é o terceiro ícone da lição passada, do tema anterior, que é a consagração. Eu estou mostrando cinco passos que compõem a consagração. Batismo no fogo. Ter o entusiasmo necessário para ir lá. Se envolver na missão do ir, da parceria com o Espírito Santo, de convencer o mundo do pecado, da justiça e do juízo, a maneira mais segura e mais sensata. Não importa se você é leigo, se você é pastor, não importa. Ele está envolvido dessa forma, de corpo e alma. O combate à hipocrisia própria é fundamental. E para finalizar, o quinto e último passo, construção segura. Só com alicerce. Não constrói na areia, não. Não queira
ser hipócrita. Não queira apontar goleiro no olho das pessoas se você tem uma trave inteira no teu olho. A construir toda a nossa vida cristã na rocha eterna, na pedra que os edificadores rejeitaram. Ter humildade, que ninguém sabe tudo. Todos nós aprendemos o tempo todo, isso faz parte do apostolado. A palavra de Deus, dia a dia, ela nos ensina, ela nos amadurece. Ninguém é dono da verdade, somente aquele, o Eterno. E quando temos consciência disso, sempre temos algo para aprender. Talvez até com o zelador da igreja. Sempre teremos algo a aprender. E no dia a dia, estaremos assim fazendo, nos preparando para a breve volta de Cristo e poder olhar para Ele e ouvir dEle. Vinde, servo fiel. Isso é muito importante. Entrai para o reino que está preparado desde a fundação do mundo. Porque quando eu tive fome, me deste comer. Quando eu tive sede, me deste beber. Você conhece a história. Tudo o que fizeste ao menor dos pequeninos é o que fizeste a mim. Cristianismo, hospitalidade, tudo isso faz parte dessa consagração, desse alicerce, dessa construção e alicerce seguro. Porque quem não aceita a palavra da rocha e a rocha inteira e constrói a sua casa nela, como diz a palavra de Deus, nela vai esborrachar. Uma coisa é pensar que está salvo e outra é estar salvo. E no Apocalipse, o último período da igreja cristã, que mostra o povo justo, o povo do juízo, Laodiceia, que é a menina dos olhos de Deus, mostra três tipos de cristão. O frio, o morno e o quente. O único que está garantido é o quente. Os outros dois estão tudo perdidos. E mais perdido do que o frio está o morno, porque Deus ainda vai vomitar. E aí não vai ter volta. É descarte pleno. Agora, o frio ainda tem chance. Então você que está morno, preste bem atenção. Tenha consciência que isso é tão perdido quanto a frieza. E que você está perdido e está gelado igual a pedreira. E com a ilusão que está morno. Mornidão é apenas a sensação do picolé que não aceita ser picolé. É só isso que é o morno. E não continue insistindo nisso não, que você vai ser vomitado. É melhor você assumir a postura de picolé e vir logo para a luz, para o fogo, e deixar esse picolé derreter e você se tornar verdadeiramente um cristão ativo na causa de Deus, antes que seja tarde demais. O farisaísmo, a justiça própria, vai tudo na contramão do que o Evangelho está ensinando nesses passos que nós aqui acabamos de expor. O quinto tema, os primeiros líderes. O chamado divino. Cada um de nós, irmãos, recebemos um chamado. Temos um chamado para aceitarmos o discipulado, aceitarmos a Cristo. E muitos serão discípulos a vida inteira até Jesus chegar. E como discípulos, eles estão sempre chamando outros, convidando outros e levando para ouvir o mestre, que eles não conseguiram se tornar apóstolos, se tornarem mestres. Mas não importa, tanto o discípulo vai ser salvo como apóstolo. Agora, quando o seu chamado é para o apostolado, não se esqueça que tanto para discípulo como para apóstolo, esse chamado, ele é individual e intransferível, igual a salvação. É individual. Porque na realidade, quem chama é Deus, o Eterno, através de mim e de você. A razão divina conhece o íntimo sincero de qualquer mortal.
que chama aqueles que ele sabe que no fundo, no fundo, prefere o céu. Prefere, fazem questão da salvação. Que nada desse mundo atrapalha a aceitação dele. Mesmo na fraqueza, ele não abre mão da fé. Porque ele aprendeu que de joelhos é a maneira que ele mais está próximo de Deus e tem a certeza que consegue encontrar com Deus. É a maneira que o homem se encontra na sua maior condição, é de joelhos, diante de Deus. Se você amanhece o dia para uma nova luta, e durante o dia você pode ter sido derrotado, não se desanime. Nunca é tarde para se ajoelhar e encontrar a vitória. Porque a verdadeira vitória, Cristo já venceu por antecipação. Basta que você a aceite. Ainda que tropeçamos daqui, tropeçamos dali. Mas nada disso deve atrapalhar a nossa fé e a nossa decisão de estar servindo. Em espírito e em verdade. Porque o Pai procura tais que assim o adorem. Foi isso que ele disse para a prostituta lá no poço de Jacó. O sexto tema, o legado de Jesus. Fazei discípulos. Esse legado, meu amado irmão, minha amada irmã, é o meu desafio, é a minha luta e é a sua luta. E para nos envolvermos nisso, precisamos de envolver naquilo que acabamos de falar, naquela experiência de aceitar, de se converter e de se consagrar. Batismo na água, batismo no Espírito Santo e batismo no fogo do entusiasmo para fazer esse trabalho. De alguma maneira, seja como discípulo ou como apóstolo, seja como quem aprende e convida as pessoas o tempo todo para aprender também, e seja como aquele que aprende e ensina. Nós temos que estar envolvidos nessa obra para sermos encontrados aquele dia como servos fiéis. Eu não consigo ver alguém ser chamado como servo fiel se de alguma maneira ele não se envolveu no discipulado e no apostolado, que envolve a ação missionária o tempo todo. O maior impacto de um servo fiel eu poderia aqui registrar em 4 passos. O primeiro, o servo intrépido. Segundo, dedicado. Terceiro, servo ligado, antenado o tempo todo no reino de Deus. E o quarto passo, o servo pronto para servir. Eis-me aqui, Senhor. Eis-me aqui. Se você está regimentado nesses 4 passos, de ser intrépido, dedicado, ligado e estar sempre pronto ao chamado, pode aguardar que em muito breve estará ouvindo a voz de Deus. O sétimo tema, eu escolheria aqui apenas um trecho do Desejado de Todas as Nações, página 351. Nessa primeira viagem, os discípulos só deveriam ir aos lugares em que Jesus já estivera antes e onde fizera amigos. Meus amados, essa estratégia sempre deu certo. Fiscalizar a semente onde você já plantou. Daqui e dali você passa lá porque o Espírito Santo tem regado. Seja através de você, seja através da vida daquele discípulo. Seja através da vida daquele ouvinte. Fiscaliza a semente. E uma hora você percebe ela brotar. Percebe o broto, é só bater de joelho. Ore com aquela alma. Ore com aquela semente. E você vai ver ela produzir frutos. Fiscalizar a semente plantada. Nunca perca por esperar. Mesmo que quem colha seja Apolo ou seja Paulo, que seja você, seja o novo tempo. Não importa, porque o dono da seara é o Pai. Faça a tua parte. O Espírito Santo fará da dele. A parceria com o Espírito Santo convenceu o mundo do pecado, da justiça e do juízo. E Deus usa a seara dele inteirinha. TV Novo Tempo, lição de escola sabatina, culto divino, culto de oração de quarta-feira, culto jovem, culto de domingo, classe bíblica,
unidades evangelizadoras, pequenos grupos. Todos juntos no mundo inteiro, fazendo a obra que o Senhor nos comissionou. Senhor Deus, santifica-nos em Tua palavra, nos envolva como Teu povo e nos capacita-nos ao pleno exercício de nossa fé, evangelizando o mundo ao nosso redor, cumprindo com os Teus ensinos e transmitindo àqueles que nos cercam. É o que Te suplicamos, é o que Te agradecemos. Em nome de Jesus. Amém. Além do céu azul, foi Jesus Cristo.